Mercadão de Carnes Ômega tem preços excelentes para você. Aquele assado que você quer fazer no Natal, no final do ano. Tem pernil, tem muita coisa bacana, tem preços excelentes. Tudo aqui pro seu final de ano. Final de ano tem cerveja Bavária, tem cerveja Antártica para você. O preço está excelente. A lata, 65 centavos a unidade. Só 65 centavos. Tem o pernil, tem sim o pernil. Olha só, tem contrafilé, tem colchão duro, tem colchão mole. São os congelados Sadia, um preço excelente porque eles têm parceria. Olha só, tudo limpinho. E assim, quando você levar a peça, a turmona aqui faz para você toda a limpeza, deixa a peça limpinha. Vamos lá, olha só, picanha maturada. Essa picanha, quanto é que está? Picanha maturada Mondelli tipo C. R$12,90 o quilo. R$12,90 o quilo, é um preço bem bacana essa picanha, nota 10. Tem também linguiça toscana Sadia. Onde é que está a linguiça toscana? Tá aqui, ó. Linguiça toscana Sadia, você vai levar um pacote com 6 quilos a R$3,99 o quilo. Preço sensacional, nota 10. O pessoal sai daqui de carrinho lotado, não é isso? Com certeza. E, aliás, você vai encontrar peru Sadia, Chester Perdigão, lombinho temperado, eles aceitam cartão de crédito, free shop. Todas as lojas têm estacionamento, então você compra sempre com bastante comodidade. Vai conferindo aí, porque a loja tem muita coisa. Você vai ser atendido de segunda a sábado, às 7h22, domingão, das 7 às 14 horas. Avenida Itaberaba, 2048, 875-3756. Rua Tenente Coronel José Joaquim Arruda, 452. O telefone pra gente? 878-0866. Parceria Perdigão, parceria Sadia, olhos congelados, são os assados. Fala pra mim se no final do ano agora você não vai levar um peru, não vai levar um Chester, a preços excelentes, não é isso? Com certeza. E aqui muita coisa eles vendem na peça. Então se você precisar, fala com a equipe lá, ó, mostra lá. Ó, uma equipe, aí moçada, tudo certo aí? Legal? Vamos limpar pra todo mundo, olha só. É uma equipe muito simpática que com certeza vai fazer a limpeza da sua carne, não é assim? E você vai ficar feliz e satisfeito. Mercadão de Carnes Ômega, aproveita de novo o telefone pra você, 875-3756. Aproveite porque aqui os preços são excelentes.